Beleza. É isso. Faz um pouquinho mais fácil que a 32, na minha opinião. Mas ainda assim, pensa. Apenas lembrando que eu acabei não falando na 32. Eu não vou mostrar o time, que é o mesmo time, né? Vai lá no outro vídeo, é o mesmo status, não mudou nada. Lembrando que eu uto no início, né? Eu jogo o Zangão junto da menina lá, como é que é o nome dela? Deus. Como é que é o nome dela? Eu uto no início junto com meu Deus. Júri. Eu uto no início, eu jogo o Zangão no início junto da Júri. Porque o Zangief do cara, ele solta skill logo na sequência que a Júri se bufa. Então eu tento stunar o Zangief. Né? Parece que eu tô tentando stunar a Júri, mas não, eu tô tentando stunar o Zangief. Né? Tanto na 32 quanto na 36, a ideia é você jogar o Zangief junto da Júri para você stunar o Zangief do inimigo. Entendeu? Eu acabei não falando isso, mas esse é o grande segredo para você stunar bem. Aí na segunda rotação. Estou na Júri, né? Enfim, é isso. Aí você veja com calma a luta que você vai entender, né? Com essa explicação. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Não esquece de compartilhar com os amigos e se inscrever no canal. Beleza, rapaziada? Vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Até a próxima, família.